Feriadão de Natal. Muito cuidado, o Denis despertou. Denis Mitchell é só um menino. E um furacão é só um furacão. O que acha que pode dar errado? Ele é imprevisível. O que você está fazendo? Denis. Impossível. Feliz Natal! E nem o Papai Noel escapa. O Natal do Pimentinha. Nesta terça, 2:15 da tarde, no SBT.